É nós aqui no topo do mundo. Topo do gavião. Aqui é o topo do urubu. O topo do urubu. Já não tem gavião aqui perto. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Oh, ia, ia. Vou ter que fazer uma selfie todo mundo em cima da pedra. Eu já sei que você vai contar pra todo mundo de novo da cadeira da loja. Eu não vou contar isso daí, vou deixar só. Ah, já que as cadeiras aqui, eu subi em cima. Escuta, pra pôr um negócio, aí eu caí. Aí o Marcos fica falando pra todo mundo. Faz 10 anos que aconteceu isso e ele despencou. Despencou. Então eu vou contar a parte essencial. Eu só escutava socorro. E eu olhava por cima dos balcões. Quem que tá gritando socorro? Socorro! O que você tem a dizer sobre isso? Você vê onde o Pablo quer me levar? É dor de cotovelo dele. Que ele, eu levantei toda. Já levantei, caminhei, salto alto, aí ele ficou com inveja. De jeito, vou ter que comer uma banana.